antes de continuar com as matérias do futebol amador, rapidinho aqui, ó, o Sandro vai casar, rapaz. José Carlos que vai lá e vai dar um presente pra você, Sandrão. Dia 29 de abril, Sandrão, ele com a dona Daniela Marconi vão casar, José Carlos. Finalmente, né, o Sandrão vai parar de enrolar a moça, né? Já não era sem tempo. Parabéns, Sandrão. Aí, Bruno. Saudade, Sandrão já. Vai só oficializar, né, gente? Vai só oficializar aí o nosso parceiro, Sandro Marconi. Quero desejar tudo de bom pra você, viu, Sandrão? Um abraço aí no seu coração, da Daniela, e que vocês sejam muito felizes. Sandrão é um grande parceiro, um grande amigo aí do futebol amador. A gente trabalha junto aí no amadorismo, no futsal, tá sempre tendo esse contato legal e tá de parabéns aí o Sandro por essa história bonita aí que vai se confirmar aí no dia 29, Du. Com certeza, Sandrão, brincadeiras à parte, parabéns, estaremos lá no casamento e na festa, Sandrão. Na festa pra divertir. A festa mais importante é a festa da família. Brincadeira, Sandrão. Brincadeiras à parte, o mais importante é o matrimônio, o Bruno falou bem, né? Oficializar aquilo que já existe, que é o amor entre o casal. Hoje o Bruno esteve conversando com o pessoal do futebol amador na Liga Bragantina de Futebol. O Bruno bateu um papo agradável com o Ricardo Camargo e também com o presidente, o Paulinho. Primeiro a entrevista é com o Ricardo. O Ricardo falou do amador, enfim, muita coisa bacana. Então no ar o vídeo FOA número 4. Na tela, o técnico do União Santa Filomena, Ricardo Camargo, de muitos serviços prestados ao nosso futebol amador, vai comandar a equipe lá do Nenê, do João Batista, enfim, do Maurão, vai acompanhar o Santa Filomena no campeonato. Como é que está a montagem da equipe, Ricardo? Boa noite, prazer recebê-lo aqui no Futebol Ousadia e Alegria. Como é que está essa correria? Boa noite, é um grande prazer estar participando do programa, né? Nós temos uma correria muito grande, porque nós temos essa semana até sexta-feira para entregar aí os atletas que vão jogar da primeira rodada. Então a gente está muito atarefado aí na correria de alguns jogadores. Alguma novidade? Enfim, a gente tem divulgado nas redes sociais, tem tentado um contato mais próximo com os diretores para falar de alguns jogadores, mas o torcedor pede realmente nomes, novidades. O Santa Filomena tem alguma novidade dos últimos dias? A gente anunciou já os meninos que vêm de fora, Piloto, Chato, Somália, Flavinho, o goleiro Rafa de Atibaia, o Vanderlei, né, que jogou no Bragantino. Nessas últimas horas, alguma novidade aí no Santa Filomena? Nós tivemos uma reunião ontem, no domingo, né? Nós tivemos em Morungaba, onde nós acertamos a contratação aí de mais dois jogadores, né? O Drin e o Gelé, né? São dois bons jogadores, já estiveram jogando por Bragança aqui no campeonato do Amador da segunda divisão. E ontem a gente acertou com os dois jogadores, vai fazer parte do elenco do Santa Filomena esse ano. E outra informação que você me passava é com relação ao Macalé, jogador que foi muito bem no Santa Luzia. Também vai reforçar a equipe do União Santa Filomena, ao lado do Ramires, dois bons jogadores que vão reforçar o Santa Filomena? Exatamente. O Macalé defendeu o Darcilândia na última temporada e o Ramires do Santa Luzia. Então são dois bons jogadores, também já estão inscritos, já está na liga, já para poder participar da primeira rodada. Na última semana eu tive a oportunidade de conversar com o presidente Boi, com o Gaúcho, o técnico do São Lourenço, presidente do São Lourenço e técnico do São Lourenço. Eles me falaram, né, que o campeonato com 10 equipes, mas promete ser um grande campeonato. E lá no Santa Filomena também, como é que vocês estão vendo essa formação de campeonato? É um campeonato de tiro curto, né? Mas é um campeonato muito bom. Ficou muito qualificado com essas 10 equipes, né? Então são equipes aí que vão ficar muito próximas da força máxima do nosso campeonato, que é o Ferroviário. Então a gente tem certeza que o nível vai ficar mais ou menos perto aí do Ferroviário, né? E temos certeza que vamos, da melhor maneira possível, fazer um excelente campeonato para a gente chegar entre os quatro finalistas aí que vai fazer a semifinal do campeonato. Jogos amistosos, como é que está essa definição? Nós estamos com um problema sério em Bragança com relação a campos, né? As equipes que têm os gramados aí estão passando por reformas, vocês vão jogar no Legionários, lá no estádio Professor Dedé Muniz, mas também está em reforma, chuva que não para, essa dificuldade com relação à marcação de jogos. Muita chuva em Bragança, né, Bruno? Então a gente tem que ter muita cautela para não judiar dos gramados, né? Então, algumas equipes não estão nem abrindo o seu campo, estão esperando o sol aí vir aí com o seu luar aí para poder
que dê bastante sol para poder jogar, mas infelizmente São Pedro não está querendo muito não, está bastante chuva, mas eu acho que isso é bom também. As equipes vão se preparar, a gente está aguardando aí os amistosos, essa semana a gente deve jogar, mas não sabemos ainda com quem, o Nenê e o João estão marcando esses amistosos aí, então estamos aguardando para poder ver com quem que a gente vai jogar. Como é que foi esse convite para dirigir o Santa Filomena? Você estava na reunião da Liga, a gente até esperava você como técnico do Unidos, né? Você fazia parte da diretoria, era uma das pessoas que trabalhava de forma voluntária lá no Unidos, ao lado do Furinho e do Zezinho, e de repente o Unidos não disputa o campeonato, o Ricardo vai para o Santa Filomena. A gente tem um grande respeito pelo Unidos, né? É um clube que eu gosto muito, aprendi a admirar, tenho muito respeito pelo presidente Furinho, pelo Zezinho. Mas infelizmente, por alguns motivos pessoais, o Unidos acabou não entrando nesse campeonato. Então, quando acabou a reunião, recebi o telefone do Santa Filomena, acabei aceitando o convite e vamos trabalhar esse ano lá para a gente fazer um excelente trabalho, se Deus quiser, para a gente poder chegar ao máximo que a gente puder do campeonato aí. Ricardo, obrigado pela sua presença, leva um abraço a toda a comunidade lá do Santa Filomena e nós continuamos acompanhando o futebol amador. Muito obrigado. Sem dúvida, eu queria mandar um abraço desde já para toda a diretoria do Santa Filomena, o Maurão, o João, o Wagner, a família Preto, todos lá que envolvem, os torcedores do Santa Filomena, que a gente vai precisar demais, né, que eles compareçam, a torcida feminina lá, que é muito grande, então a gente torce muito por isso, né, para eles estarem presentes nos jogos, apoiando a gente, que a gente vai precisar muito deles. Muito obrigado pelo convite, espero fazer do meu melhor para o Santa Filomena. Tá aí o professor Ricardo Camargo, realmente um grande treinador aqui em Bragança Paulista, vai agregar muito a equipe lá do Santa Filomena, levando bons jogadores. José Carlos, falei, nosso analista, que vai analisar agora o Campeonato Amador, uma equipe que tinha uma competição, melhor dizendo, uma divisão que tinha 27 clubes. Caiu um pouquinho, 20 disputava normalmente, hoje tem 10. Aí imaginamos aqui, e tem número limitado de fichas para se assinar, para assinar, para jogar. Então, os grandes jogadores que quiserem jogar para a primeira divisão vão ter que brigar ali, realmente de verdade, para assinar, nem para jogar. A competição aumenta o nível, não aumenta, José Carlos? Sem dúvida alguma, Du, porque com a pequena quantidade de equipes participando do torneio, o mercado da bola aqui em Bragança, ele passa a estar mais movimentado do que o mercado do Campeonato Paulista, né? Estamos vendo aí nas coberturas do Bruno, principalmente, né, que faz essa cobertura brilhante do Amador, a movimentação dos atletas sendo contratados, qualificando as equipes. Então tudo indica que teremos um campeonato extremamente disputado, em altíssimo nível, e ainda com o regulamento que classifica 8 equipes, né, para prosseguir na competição das 10, né? Então nós teremos aí partidas de altíssima qualidade para agradar aí a torcida bragantina. Essa questão da qualidade dos estádios, né, dos gramados em razão das chuvas, realmente é uma pena, mas a tendência é que nós tenhamos agora o mês de fevereiro com um clima um pouco melhor do que foi janeiro, e depois talvez uma piora no mês de março, né? Então vamos torcer que a chuva não seja tão intensa quanto aconteceu recentemente aqui na cidade, causando alagamentos, inclusive, para que os gramados, aí os campos que servem ao Campeonato Amador, possam ser um bom palco para os espetáculos que certamente presenciaremos. Até para completar essas informações, o Legionários vai ceder o campo para o Vila Aparecida, para o Palinha, para o Lava Pés e para o União Santa Filomena, o time do Ricardo Camargo. Só que o problema está justamente na área. Então, até o Du falou do Fernando aí, goleiro, né? Vai jogar fora aí, tá, treina lá. Mandar um abraço para ele, para o Breno, o pessoal que treina na categoria de base lá do Legionários. E o Fernando é parceiro nosso, lá está sempre treinando. Então, o que acontece? Dizem que onde o goleiro pisa, nem grama nasce. E não nasce mesmo. Então, todos os times estão fazendo esse trabalho. Eu tive lá no São Lourenço no final de semana, o presidente Boi, o Camilo. Ah, quero mandar um abraço para o Palito, viu, Du, que está fazendo parte da diretoria do São Lourenço, lá da Comissão Técnica do Gaúcho, Palito. Da USG. Bacana. Então o que acontece? Também não pôde cortar o gramado, porque cortou no outro jogo, choveu bastante,
já começou a aparecer poça, alagamento, então teve que dar uma segurada. E a maioria dos campos são próximos aos rios. Como aconteceu no campo do Ferroviário, todo mundo acompanhou aí nas reportagens. O próprio Fábio Silvério aqui, mandou um abraço para o Silvério, acompanhando o programa. É, colocou aqui no jornal, sou telespectador aqui do Silvério, aqui na TV Altiora, as imagens do estádio do Ferroviários completamente alagado. Então é um brejo o campo do Ferroviários. Eu até conversava com o Alexandre Broqueta, se eu vou dar em primeira mão aqui, viu, Du? O pessoal fica me cobrando o que tem na televisão de bomba. O Ferroviários folga na abertura do campeonato e no primeiro jogo contra o São Lourenço não joga no Olímpio Rodrigues. Isso já está decidido. Aí nas próximas rodadas, o Ferroviários deve voltar para casa. Também não sei onde joga. Ainda não foi confirmado onde o Ferroviários joga. Até tentei com o Alexandre e tal, mas o pessoal está fazendo um pouquinho de mistério, claro. Está na parte deles, o Ferroviários tem campo. Pode só na semana do campeonato estar avisando a Liga, informando onde vai ser o jogo. Santa Luzia, será, Bruno? Então, fala de Santa Luzia, porque o SG agora praticamente está impossibilitado de jogo. O Municipal deve ficar com o São Bento. Inclusive, São Bento e Lava Pés devem jogar um amistoso no final de semana. O Furinho está numa dificuldade lá, não quer alugar o campo. Deixa eu contar uma história do Furinho aqui, que antes era o Zé do Balaio. Agora é o Zé do Balão, tomou um balão nesse final de semana, mas pediu para mim não contar encarecidamente, então não vou contar, viu, Du? Você quer que eu conte, né? Conta, Bruno. Não vou contar. Então, o problema dos campos em Bragança são esses. O Vila Aparecida tem veterano de sábado, que você sabe, Du? Então, ficou poucos campos para atuar no campeonato. Tanto é que o São Lourenço não joga a final de semana, porque o Darcilândia tem duas datas, vai jogar contra o Arsenal Mineiro e contra um time de Atibaia no próximo final de semana. Então, o São Lourenço também não joga porque não tem campo, Du. Com certeza. E quem está mandando um grande abraço para o Beto. O Beto está no estúdio aqui ainda. É a Bia. Bia Gonçalves. A Bia Gonçalves, que é a filha do Betão, está na audiência. Ela mandou um grande abraço para ele. Está aqui no estúdio ainda, acompanhando ao vivo o programa Foa. Então, o Bruno, depois de conversar com o Ricardo, conversou com o presidente Paulinho. Paulinho falou de como estão os preparativos, enfim, um outro bate-papo agradável. Então, no ar, agora o vídeo Foa, número 5, Paulinho, na tela da TV Altiora. Amigos do Futebol Ousadia e Alegria, estamos na sede da Liga Bragantina de Futebol. Na imagem, o presidente da entidade, o nosso Paulo José Caetano, Paulinho da Caixa, para falar um pouquinho desse trabalho que é realizado na Liga. Mês de fevereiro, o pessoal adicionando aí Facebook, acompanhando nos jornais, a imprensa, e vendo sobre as reuniões do nosso futebol amador e sobre a entrega de fichas do Campeonato Amador da Primeira Divisão, marcadas para a próxima sexta-feira. Presidente Paulinho, boa noite. Gostaria que o senhor falasse desse trabalho aqui à frente da entidade e desse mês de fevereiro, que promete ser uma correria só, presidente. Boa noite, Bruno. Boa noite aí, né, os telespectadores aí do Foa, né? Esse grande programa aí esportivo aí, fala muito do nosso futebol amador aí, né? Um abraço aí também para o Duro Stosa. É, realmente agora estamos na fase aí decisiva aí para os clubes registrarem seus atletas. E já chegando aí o início do campeonato da Série A. Como é que está essa situação com relação às fichas? Algumas equipes já adiantando durante a semana, outras deixando para cima da hora. O como é normal já no nosso futebol amador, mas o prazo vencendo já na próxima sexta-feira, presidente? É, exatamente. Nós temos aí já algumas equipes já trazendo as fichas assinadas pelos atletas, pelo presidente da equipe. Em compensação, temos outras equipes aí que tem que se atentar ao prazo. O prazo agora é nessa próxima sexta-feira, né, dia 3 de fevereiro. Precisamos dessas fichas aqui, porque não depende só do trabalho da Liga Bragantina de Futebol ou o registro dos atletas lá na federação. Porque nós dependemos também da Federação Paulista de Futebol, que nos deu um prazo aí de 30 dias para ela conseguir registrar todos os nossos atletas. Por isso que o nosso prazo é 3 de fevereiro, para dar os 30 dias lá para o dia 4 de março, que vai começar o campeonato. Presidente Paulinho, algum mutirão, alguma forma mais diferenciada para atender os clubes na sexta-feira? Horário de expediente da Liga, prazo para entregar essas fichas para os clubes que estão em casa acompanhando o programa? É, a gente pretende sim, né? A partir agora de quarta-feira já dá um expediente maior aqui, né? Minha presença, a presença do Rubão, né? É, para a gente colaborar aí usando
outros computadores, para que se as equipes precisarem aí, a gente já também emitir algumas fichas, receber as fichas ali, conferir, ver se está tudo ok, para que tudo corra dentro do normal e não ocorra atraso não. Com relação às reuniões, nós teremos aí no mês de fevereiro muitas reuniões importantes para o nosso amador. Isso, exatamente. Agora aí para o próximo dia 6, né, segunda-feira aí da semana que vem, teremos uma Assembleia Geral para a prestação de contas aí do exercício de 2016, né? A gente fazendo a prestação de contas, deixando os clubes aí a par aí, da liga, da parte financeira, do nosso trabalho, né, na parte administrativa, para que os clubes tomem ciência, né, tirando dúvidas e também já dar uma previsão para eles aí de gasto aí para esse ano 2017 e para que todos saibam aí, fiquem cientes da importância deles vir aqui na liga, cumprir aí com as suas obrigações financeiras, porque a liga também aí tem, né, as suas despesas. E para que tudo ande em dia e não atrase aí nenhuma conta da liga. Então, aí, reunião importantíssima aí dia 6, e espero aí, conto com a presença de todos os presidentes aí, certo? Para a gente poder passar aí da forma mais transparente possível a nossa prestação de contas. Isso indefere de primeira, de segunda, de terceira divisão, o clube que pediu licença? Não, indefere aí com todas as equipes, independente aí da série que disputa, do campeonato que disputa, todas as equipes, os dirigentes, os presidentes podem vir participar da reunião sem problema algum, certo? Que serão todos bem-vindos aqui e vamos esclarecer alguma dúvida se houver. Obrigado pela presença e vamos divulgando o nosso amador. Até sexta-feira vamos falar muito aí do nosso amadorismo nas redes sociais, nos nossos canais e também no Facebook da Liga, que é um parceiro aí também da nossa equipe. Obrigado. Obrigado a vocês. E contando aí, agradecemos aí o apoio aí ao futebol amador e estamos à disposição. Grande presidente Paulinho, grande abraço Paulinho, vamos ter uma competição espetacular aqui em Bragança aí e o FOA vai estar lado a lado com os clubes, com a Liga Bragantina nessa grande competição com grandes coberturas e vem muita novidade por aí. Bruno Mendes escondeu as sete chaves, o José Carlos está com grandes novidades para o ano 2017 e com certeza estará inserido aí no Campeonato Amador aqui de Bragança Paulista também. Mudar um pouquinho agora de lado, sair da bola, da bola de campo amador aqui em Bragança, daqui a pouquinho tem a bola pesada, informações com o professor. Professor, não, hoje é o nosso analista José Carlos aqui de futebol. Falar um pouquinho agora do Campeonato Paulista da Série A3. A equipe do Falcão estreou na competição jogando lá na cidade de Osasco e acabou perdendo na estreia. Fez uma grande preparação, mas no primeiro jogo, infelizmente, acabou não conseguindo a vitória. No finalzinho, faltando 2 minutos para acabar o jogo, teve a bola do empate. O jogador chutou, infelizmente a trave salvou a equipe do Grêmio Osasco e o placar terminou 2-1. Atibaia perdeu, mas é começo de competição. O Sandro Sargentin, que era preparador físico, hoje como treinador capacitado para o presidente Alexandre, enfim, o pessoal montou uma grande equipe. Eu tenho certeza que o Atibaia tem tudo para se recuperar. Então, no ar o vídeo FOA número 6, bela matéria do nosso vídeo repórter Bruno Mendes. No ar. Aqui apita o árbitro, rola a bola, você acompanhando a estreia do Esporte Clube Atibaia no Campeonato Paulista, Série A3. Jogo no José Liberati, em Osasco, Grêmio Osasco e Atibaia. É a primeira rodada do Campeonato Paulista e você acompanhando aqui no Futebol Ousadia e Alegria todas as emoções da estreia do Falcão. Falcão que fez uma ótima pré-temporada, estreando na competição no Campeonato Paulista da Série A3 na temporada de 2017. Aqui vem pro jogo Osasco. Bola volta no goleiro. Time tabelando, a equipe comandada pelo Max Sandro. Mesmo esquema aí do Fernando Diniz. Osasco vem pela ponta.
Lançamento no comando. Jorge Eduardo sai da área, faz a tabela. Cruzamento pra área. A zaga corta, Glauber! Gol! Do Grêmio Osasco! 33 minutos do primeiro tempo, Glauber! No rebote da zaga, ele fica com a bola, finaliza, mete a bola no fundo da rede, sem chances para o goleiro Carlão, sai na frente Osasco, 1-0. O Atibaia vai ter que buscar o resultado. O Osasco tá na frente no Jardim Rochedale. Escanteio vai ser cobrado, segundo tempo. Levantamento na área, cabeçada! E o gol! O árbitro confirma, bola deu na trave, na volta o Jorge Eduardo! Gol! Do Osasco! Gol polêmico! Será que essa bola entrou? O árbitro confirmou o gol, marcou! Bola no fundo da rede, segundo tempo! É o segundo gol do Osasco! Osasco 2, Atibaia 0! Jorge Eduardo de cabeça! Meteu a bola no fundo da rede! Aqui o Atibaia vem pro escanteio! Tá todo mundo lá dentro! 2-0, Osasco na frente. Levantamento, o goleiro pegou, largou, voltou. Bruno Leandro, gol! É do Falcão, o zagueiro Bruno, no campo de ataque. Goleirão rebateu, largou a bola na pequena área. Ele fuzilou, meteu na rede. Marca o gol. O gol do Sport Clube Atibaia no Jardim Rochedale, no José Liberati, em Osasco. O Atibaia perde na estreia do Campeonato Paulista da Série A3. Grêmio Osasco 2, Atibaia 1. Tá aí o Falcão, infelizmente, acabou não conseguindo um bom resultado na estreia, mas conversando com o pessoal do Atibaia, com o Léo, o pessoal tá motivado, sabe que pegou um adversário muito forte, e o Atibaia, como falou o Bruno, fez uma grande preparação, grandes amistosos, mas e tem tudo para recuperar dentro da competição. Outro que estreou também, agora pelo Campeonato Paulista da Série A2, foi o Massa Bruta, Clube Atlético Bragantino. E o Braga, ao contrário do Falcãozinho, mesmo fora de casa, venceu o Velho Clube por 2-1. Trabalho magnífico aí de preparação do Alberto, as pessoas, algumas pessoas desconfiadas, que não tinham jogadores renomados no elenco, mas eu falo por mim, e também pelo Bruno, por José Carlos, pela equipe FOA. Todo mundo confia no grande profissional chamado Alberto. Alberto, a pessoa do Alberto e o profissional do Alberto não poderiam dar outra coisa, a não ser vencer na estreia, e tenho certeza que vai fazer um grande trabalho frente à equipe do Clube Atlético Bragantino. Então no ar, agora, o último vídeo, aí o vídeo, acho que é o número 7, com a vitória do Braga por 2-1, no ar. O árbitro apita, a bola está rolando. Série A2, Bragantino e Velo Clube correndo atrás da bola. Vem Bragantino pro jogo, jogada na ponta, na direita. O passe, Rafael Grão pula pro gol, espalma o goleiro, zagueiro meteu fora. Primeira pontada do Bragantino, jogada do Adriano Paulista. O Grão pula, bateu pro gol, o goleiro soltou. Zagueiro meteu a bola em escanteio. Vem mais Bragantino, ligeiro pro gol, espalma o goleiro. Marcelo Bonan mete a bola fora, olha o chute do Ligeiro, boa defesa do goleiro. Em outro ângulo, a batida do Anderson Ligeiro. Vem na resposta do Velo Clube. Garça bateu cruzado pro gol, no chão Renan Rocha fez a defesa. Bom chute do Garça, número meia dúzia da equipe do Velo Clube, experimentando o goleiro do Bragantino. 0-0, jogo movimentado no primeiro tempo. Olha a defesa do arqueiro do Braga no chute do Garça.
Aqui o Bragantino vem pro jogo. A batida de longe, o goleiro mete fora. Chutaço pro gol. O Marcelo Bonan meteu a bola pra fora. Bola saiu escanteio. Olha a bomba. Bola tinha endereço certo. Era o primeiro do Braga. Goleirão meteu a bola pra fora. Bola saiu escanteio. É bola pro Bragantino. Anderson Ligeiro cruzou a cabeçada. Guilherme Matis. Gol! Bragantino, Guilherme Matos, o zagueiro, já reestreou marcando, foi lá em cima, testou, meteu na rede, sem chances para o goleiro, cabeceou pro chão, a bola morreu no fundo da rede. Bragantino 1, Velo Clube 0. Olha o cruzamento do Ligeiro, a cabeçada do Guilherme e a bola no fundo da rede. O Bragantino na frente, 1-0, estreando com o pé direito, Massa Bruta, no Campeonato Paulista da Série A2, o Guilherme Matos foi lá em cima, meteu na rede e veio pra galera. É falta pro Braga. Rafael Chorão cruzou, Edson Cinta. Gol! É do Bragantino! Edson Cinta! No cruzamento na ponta, bola do Rafael Chorão. O Edson Cita fechou na segunda trave, meteu a bola no fundo da rede. Marca o segundo. Bragantino 2, Velo Clube 0. Bragantino estreando muito bem no Campeonato Paulista da Série A2. Olha o lance, cruzamento na área e o capitão do Braga metendo a bola na rede. 8 é a camisa dele, Edson Cita. Bragantino 2-0. Lateral cobrado. Ajeitou Flávio. Gol! Do Velo Clube, Flávio, centroavante com a 9, oportunista, meteu a bola no fundo da rede, lateral cobrado, a zaga do Bragantino ficou olhando na dividida, a bola sobrou pro Flávio, marca o gol, pra alegria do torcedor do Velo Clube, lateral, desvio, e o Flávio chegou antes do Juliano, meteu a bola na rede, marca o gol do Velo Clube. Placar final na abertura do Campeonato Paulista da Série A2. O Bragantino ganha fora de casa. Velo Clube 1, Bragantino 2. Guilherme Matos e Edson Cita marcaram os gols do Massa Bruta, que volta a jogar na quarta-feira contra o Guarani no Nabi Abichedidi. Tá aí, então o Bragantino que estreou bem, venceu. Fica essa dúvida, né? Soubemos agora no programa do Loredo, nosso parceiro, programa anterior ao FOA, da interdição do estádio do Bragantino. Eu acredito que amanhã tudo se resolva e pode se jogar lá. É, o presidente anunciou R$10 a entrada na quarta-feira, 19h30, contra o Guarani, um jogão clássico, um dos maiores clássicos regionais. É que o Braga joga contra o Guarani, contra a Ponte Preta, Paulista de Jundiaí. Enfim, um derby realmente. E hoje surgiu essa bomba no programa dentro da área, que realmente está interditado o estádio do Bragantino. Eu acho que se resolva. Finalzinho do programa, Bruno, destaque final. Também um comentário breve sobre o Bragantino, Bruno. Olha, Edu, o Bragantino estreou muito bem, jogando lá em Rio Claro contra o Velo Clube. E a expectativa é de um outro grande jogo contra o Guarani. O Bragantino aí tendo a oportunidade em 3 jogos aí fazer 9 pontos, por que não? Com 2 jogos em casa, o Bugre e o Batatais, o Guarani nesse meio de semana e o Batatais no próximo final de semana. Quero mandar um abraço pro meu grande amigo Cláudio Coxinha, tá acompanhando o programa. Semana passada tava lá acompanhando, tava falando. Não consegui mandar um abraço aqui pro Coxinha, mas hoje quero abraçar aqui o meu amigo Cláudio Coxinha, tá ligado sempre na nossa programação. Quero abraçar também a diretoria lá do Santa Filomena, o Maurão, o Nenê, o João Batista, o Wagner, o Ricardo Camargo, o Zarpa. Não sei se eu esqueci de mais alguém aí, Nenê. Depois você me avisa, semana que vem você puxa a minha orelha aí que eu vou mandar um abraço para todo mundo. E nesse final de semana estive lá no São Lourenço, reencontrei grandes amigos, o Celso, fazia tempo que eu não vi o Celso, técnico de futebol amador, campeão amador com 7 pontos e com o Santa Luzia, o zagueiro Sidão lá do Vila Edna, né? Ele
e o Cícero Cabeção do Vila Bernadette. O Cícero tá empresariando os meninos aí, tá com os DVD aí na mão do Marquinho Lima, do Sidão, do Dudinha, tá numa fase. Esses meninos são bons de bola, viu, Cícero? Você vai arrumar emprego fácil para todos eles. Quero mandar um beijo aí pro presidente Boi, um abração pro Boi, tá acompanhando o programa lá na Santa Amélia, tá lá vibrando no sofá com os gols do Esmaga Sapo. Que golaço do Danilo, centroavante do São Lourenço, tá confiante. E hoje à tarde o São Lourenço assinou aí o Noia para reforçar a equipe no futebol amador. Queria mandar um abraço a toda essa galera, gente boa, da melhor qualidade, que acompanha aí a nossa programação, o nosso futebol Ousadia e Alegria, viu, Du? Com certeza. José Carlos, analista do programa FOA, suas considerações finais, também um bate-papo rapidinho do futsal de Bragança. Pois não, Du, dando andamento aqui ao nosso trabalho jornalístico, né? Vamos divulgar os resultados dos campeonatos organizados lá pelo nosso amigo Dino Borges, da Dibora Eventos. No último final de semana, pelo torneio de veteranos, o Beltrame venceu o Força Jovem por 11-1. E pelo torneio Sub-21, tivemos um empate entre Baalbek e Meio Toque por 4-4 e a vitória do CSKA, do nosso amigo alemão, por 5-2 sobre o River. No próximo final de semana, esses campeonatos continuam lá no ginásio Agostinho Ercolini. No domingo pela manhã, teremos pelo veteranos a partida às 10h50 entre Beltrame e Alvinópolis. E pelo Sub-21, às 10 da manhã, o CSKA do Alemão contra o Tottenham do Miguel. E também às 11h40, o River contra a Força Jovem. Aproveito para informar que daqui a 2 semanas anunciaremos aqui no FOA, em primeira mão, o calendário da Associação Bragança de Futsal dos campeonatos que faremos esse ano. Nós teremos torneios de categoria sub-19, sub-17, sub-15, sub-13 e sub-11. Então, aqueles que trabalham com as equipes de jovens já vão se mobilizando, que a gente vai passar aqui informações para as inscrições. E também teremos a continuação do Campeonato Bragantino Edição 2017 da categoria adultos, com a primeira, segunda e terceira divisões, continuando o que começamos no ano passado. Eu quero aproveitar e mandar um grande abraço para a minha querida Érica, que está lá em casa, o meu Rafael. Também para alguns amigos queridos, o Beto, que mandou uma brincadeira aqui, dizendo que queria me ver no tatame, né? Eu falei para ele que só se for lutando sumô, né? Com a minha forma física atual. Mas eu vou emagrecer para poder conhecer o Hapkido aqui do nosso amigo. Vou mandar um abraço também para o Gilberto e a Conceição, meus amigos lá da IGL, fazem troca de filtros de óleo, né? Pessoal, gente boa. E também para o Elbi e a Joana lá do Espaço Vida Saudável Herbalife, que estão me ajudando a queimar as gordurinhas do fim do ano. Um grande abraço e até a próxima semana. Finalizando o programa, um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência. Programa bombando mais uma vez. Grande beijo para minha esposa Kátia, meu filho Lucas e todos os meus familiares. Muito obrigado a você, telespectador. Com Deus no comando sempre. Segunda-feira estamos de volta. Tchau, tchau, pessoal. Até mais. O compromisso do Educare Bragança é transformar o sonho do seu filho em realidade. Este é o caminho. Assim o Educare vem trabalhando há anos. Apoiar os nossos alunos a se tornarem jovens confiantes e deixá-los preparados para o sucesso e para o futuro. Com os melhores profissionais da região, o Colégio Educare em Bragança Paulista vem crescendo anualmente, se tornando referência em gestão educacional. Para se tornar referência em educação de alta qualidade, o Educare firmou parceria com um dos sistemas mais avançados do Brasil, o Sistema de Ensino Poliedro. No Colégio Educare, temos a melhor estrutura para atender da educação infantil ao ensino médio. Os pais podem acompanhar o dia a dia do seu filho através de um aplicativo de celular, suas notas, faltas, boletim escolar, comunicados, aulas virtuais, tarefas de casa, secretaria e financeiro.
Isso tudo é para garantir um atendimento de qualidade. Nossa equipe pedagógica se reúne periodicamente, buscando e elencando melhorias na orientação educacional, buscando sempre um bom desenvolvimento afetivo e social. Nosso auditório é perfeito para a realização de palestras, teatros, apresentações, reuniões e formaturas. A tecnologia não para somente no aplicativo. As salas de aula são equipadas para receber um multimídia móvel, dando mais vida às aulas com a utilização de recursos audiovisuais. A nossa horta e os projetos de culinária estimulam nossos alunos a terem uma alimentação balanceada e saudável. O Educare gosta de estimular a criatividade desde cedo. Então, na sala de arte, os alunos podem demonstrar e explorar seu talento interior e fazer a sua criatividade evoluir a cada dia. Zelando pela segurança dos seus alunos, o Educare possui monitoramento interno de câmeras de segurança. O nosso sucesso é o sucesso dos nossos alunos. Venha nos visitar. Colégio Educare, da educação infantil ao ensino médio. Quem conhece, aprova.